estava aqui concentrado e saber o que que vai ser de revisão para vocês, olha só. Falamos um pouco da origem da democracia ateniense. Então vamos lá para nossa revisão. Já separei um material bem legal. Vamos lá. Olha aí. Você já sabe que eu falei que a professora Ligiana está comigo. Somos dupla de filosofia, ok? Então tá aí, ó, revisão do conteúdo da nossa aula. Nós vimos na, durante a aula que a democracia, como forma de governo e liberdade do povo, tá? Mais ou menos em 510 a.C., apenas passa por uma grande reforma democratizante lá do cara chamado Clístines. Ele implantou as reformas, as reformas políticas em Atenas como, assim, com a intenção de estabelecer a democracia na cidade. A ordem administrativa, vamos dizer assim, tá? A de administrativa. Aí. A palavra democracia de origem grega significa governo do povo, governo de todos os cidadãos. Só, só, dizer, só lembrando que aqui é demos, é, local, é uma localidade, tá? Aqui é povo. Ó. É um povo que mora lá, a localidade, onde as pessoas moram. E aqui é poder. A democracia foi uma invenção dos gregos da antiguidade que elaboraram, teoricamente, esse conceito e implantaram o regime democrático na cidade-estado, Polis. Vimos também que o Christen, ele cria duas importantes instituições, lá para Atenas, né, que é o Bolé e a Eclésia. O Bolé é um conselho pequeno, que é administrativo, cidadãos eleitos, escolhidos, etc., como se fossem os funcionários, né, fiscalização, etc., eles, né, a Eclésia já é maior, onde vão tomar as decisões, nessa perspectiva, e esse daqui administra todas as reuniões da Eclésia. Olha só, é como se fosse, exemplo, o, o, dentro da escola tem o que? O que faz a questão da reunião? Tem o, o secretário da escola e tem os professores, são é, o orientador e supervisor, onde eles vão elaborar essa reunião de, de pauta, né, que inclui professores e pais, etc. Na democracia ateniense nem todos os cidadãos é, existe apenas para homens adultos, nem todos são, tá aqui ó, dentro de lá na Atenas antiga, tá. Então assim eles eram mais os homens adultos e naturais da cidade, estrangeiros já não tinham então, tinha umas regras, ok? Lá na frente nós veremos. A democracia é direta ou participativa? E aí, o debate na Ágora, democracia direta, era um espaço onde eram debatidos assuntos de interesse comum. Aqui pode se colocar coletivo, ok? Favorecendo o desenvolvimento e o discurso político. Expressar, né, pelo meio do debate, faz nascer a política. Então, não é xingar, é debater, é discutir, tá? que permite ao indivíduo tecer seu destino em praça pública. As instituições democráticas atenienses favorecem o desenvolvimento de uma cultura que valoriza o uso da palavra e da razão. É, vamos dizer aqui, uma... vou colocar aqui retórica, né? aqui o um diálogo também. Na democracia, os conflitos emergentes podem encontrar o caminho, né? o encaminhamento através do diálogo. Está aqui ó. a palavra que eu usei aqui em cima. Da razão que se sobrepõe à força e o jogo do interesse particular. As oligarquias. Agora, a questão do espaço público e privado, gente. O público, é, para os gregos, era uma esfera comum na vida política. Dentro da polis, que normalmente acontecia lá na praça, no Ágora. Na esfera pública existe uma igualdade material, sendo que homens livres podem dialogar e emitir suas próprias opiniões. Agora, a esfera privada era uma esfera muito pequena, se referia à esfera da casa, do oicos, da família, daquilo que é próprio ao homem. Anote essa palavra aqui, ó, casa, tá? oicos. No âmbito familiar, o chefe não tinha qualquer limitação de poder, seja moral, ético ou mesmo normativa. Então, ele que mandava ali o, o chefe, né, que provia, etc. Então, tá aí, ó, um presentinho para vocês. Vem aqui comigo. Agora vocês vão fazer a atividade, vou dar um tempo e vocês vão mandar para gente o que responderam quatro perguntas bem legais, interessante para promover mais. Desenvolvimento do conhecimento, ok? Já a gente volta, até daqui a pouco. Olá, galera! Estava aqui pensando. Tomei uma água aqui, dessa caixa d'água. Pensei que aqui com os gregos, estava fazendo uma reflexão. E aí os estudantes do estado de Rondônia, da mediação tecnológica, Conseguiram responder essas perguntas? Fizeram um bom, uma boa reflexão para responder as questões eh, propostas para eles? E aí? Com certeza, professores presenciais, mandem as respostas e mandem as dúvidas para que possamos saná-las, né? fazer um debate. Olha só, o Ágora. Estamos aqui ó, em praça pública, no Ágora, para debatermos sobre as questões do seu conhecimento. Olha que bacana isso. Aí, até mesmo na escola, vocês podem gerar questionamentos sobre a, a, a geração, motivação do conhecimento, tá? Professor, aquela questão que você falou, eu vi que não é essa. Então, manda pra gente, tá? Aqui pra fazer esse debate. Vamos lá, continuando. Olha aí. Tirando dúvidas, resolução da atividade sala, gente. Isso quer dizer que ficou algumas atividades? Número um, questão. A partir de 510, ó. Essa aqui já vimos. Antes de Cristo, Atenas passa pela grande reforma democratizante. Gente, ó, democratizante é da democracia, ok? Onde o povo participa. E quem promoveu essa suposta reforma democrática foi quem? Um político e legislador ateniense da antiguidade. Com isso, ele é considerado um dos pais da democracia ateniense. E sua importância histórica deve-se às reformas políticas que implantou na cidade-estado grega. Vamos dizer que aqui, aqui é polis. Né? O texto acima está se referindo a quem, gente? Qual é? Quem é esse político-legislador ateniense da antiguidade que fez, né? Porque ele é considerado um dos pais da democracia. E aí, será que a letra A, Platão? Ou letra B, Tomás de Aquino? Ou C, Agostinho? Ou D, Clístenes? Ou E, Tales de Mileto? E aí, qual é a questão? Qual é a alternativa correta, galera? Vou pra cá, eu não vou sair do meio. Vou apontar para vocês, ó. A alternativa correta é aquela ali, ó. De A a E. Olha só. Ela está na A, B, C, D e E. Olha aí, o rapaz já respondeu ali. Mandaram a resposta? Vamos lá. Acertou? Quem? Quem? Vamos lá. Qual é a resposta? Isso mesmo. Nota para ele aí, Clístenes. Então, depois dele, vem o outro que aprimorou, foi o Péricles. Tá? Então, houve essa questão de gerar umas regras né, administrativas para as cidades, que antes viviam entre famílias. Questão 2. Na democracia ateniense, nem todos são cidadãos. Eita, e agora? Somos o que então? Eram quem, então? A cidadania existe apenas para homens adultos? Isso nesse período, tá? Antigo. Não vou confundir com hoje, não, tá? Naturais de Atenas, não só, eram homens adultos e naturais, nascidos de lá. Portanto, ficam excluídos da cidadania as mulheres, as crianças, os estrangeiros e os escravos. Na Grécia Antiga, a democracia não era representativa. Olha só, vocês anotaram essa palavra aí? Como a nossa no Brasil, mais direta ou participativa? Na qual os cidadãos, o que acontece com os cidadãos? Na Grécia antiga, a democracia não era representativa, como a nossa no Brasil, mas direta ou participativa, no qual os cidadãos elegiam seus representantes pelo voto, participava diretamente das discussões. lá da Grécia antiga, tá? Né? hoje não. Ou, ou se ficavam sem eleger ninguém e sem participar das decisões, será isso? Já vou eliminando, né? O D, deixavam que as pessoas, o congresso poderia eleger seus líderes. O E, aceitavam que quem toma as decisões é apenas o líder. E aí, galera? A pergunta, não sei se ficou clara, olha aqui. Vamos lá, voltando. A democracia não, na, na Grécia Antiga não era representativa, tá? Como a aqui do Brasil. Mas ela era direta ou participativa. Na democracia antiga, suponha, Tá aí, ó. O que que acontecia na democracia antiga? Tá bem fácil essa, não tá em nível difícil não, tá bom? Então vamos lá, professores presenciais, acertou. Vou apontar aqui a quem escolheu, ó, a B, gente. Então tá aí, vamos lá para ver confirmar a resposta. Participavam diretamente das discussões e das decisões pelo voto. Aonde, galera? Lá no Ágora, na Praça Pública. Que bacana, gente. Agora o Se Liga no Enem. Galera, olha só. Nós já falamos no início da unidade 1, já estamos falando aqui, que o Se Liga no Enem é uma categoria que colocamos onde o aluno, para que se ligue no Enem, fique vislumbrado pelo Enem, nós colocamos questões que caíram em versões anteriores do Enem, em anos, etc. Ou questões que vai ao encontro, paralelo àquelas que caem no Enem. Ou seja, ó, é o estilo do Enem, etc. Por exemplo, se em todos os componentes curriculares não encontrar uma questão que já caiu no Enem de acordo com o objeto de conhecimento, com o conteúdo, ou seja, é, poderemos criar né, uma questão paralela. Então, quando vocês forem fazer o Enem lá no Terceirão, olha só, já um preparo, tá? Uma, um presente para vocês. Vocês já vão estar familiarizado, tá? Chega lá e gabaritar o Enem. Né? Vamos lá, continuando, Além. Essa é do Enem de 2019 com adaptação, ou seja, a gente pode fazer algumas mudanças, tá? A soberania dos cidadãos dotados de plenos direitos era imprescindível, ou seja, né, era inquestionável para a existência da cidade-estado (polis). Segundo os regimes políticos, a proporção desses cidadãos em relação à população total dos homens livres podia variar muito, tá? Sendo bastante pequena nas aristocracias e oligarquias e maior nas democracias. Então, tá aqui, ó. Esse sistema né, abrange mais questões e mais cidadãos. Nas cidades-estados da antiguidade clássica, a proporção de cidadão descrita no texto é explicada pela adoção do seguinte critério para a participação política: liberdade de culto; b. igualdade de gênero; c. controle da terra; d. exclusão dos militares; e. e exigência da alfabetização. Eita, galera, essa tá complicada, hein? E aí, qual é a resposta? Vamos lá. Então existiam alguns critérios, tá? Por isso que eu falei na aula, a gente faz uma, uma breve explanação sobre o contexto. Aí cabe cada um e além, tá? Nessa perspectiva, para poder ajudar e complementar mais o conhecimento de cada um. Olha só, essa tá a cidade-estado da antiguidade clássica, ou seja, da Grécia antiga. A proporção do cidadão descrita no texto é explicada pela adoção de alguns critérios tá? para participar na política. E um deles está aqui, ó. um dos critérios. Qual é? Essa do Enem, em 2019. Então, acertou quem? Olha aí. Quem optou pela questão? Qual é? A C, gente, controle de terra. Então, é, às vezes, em alguns momentos, é, né? quem tinha terras, né? quem tinha essas questões de... De mais poder nessa, nessa perspectiva. Posse, etc. Agora sim, gente, ó, essa é bem legal. Questão 4. Após ter verificado alguns pontos importantes durante a nossa aula, faça uma nuvem de palavras. Com palavras que estejam inseridas no contexto da retórica. Então, tá aí. Sabe por que retórica, eu falo, pode ser poli, né? No âmbito Porque a retórica em si vem aqui comigo. A retórica em si é um, uma forma de você se expressar dentro da sociedade e no contexto político, principalmente, como que vocês vão convencer uma pessoa ou um grupo a ter o seu né, o seu apoio, apoio deles para você, né, essa, essa comunhão, essa interação, através da retórica. Então vocês viram o significado da retórica é poder de falar, debate, igualdade, diálogo. E aí, vamos lá. Qual é? Vocês conseguiram fazer? Vem aqui comigo, inclusive olha só. Professor Hélio colocou aqui, ó, e a professora Diana um, um sugestão de link. Pode se encontrar outros ou pode fazer manualmente. Vocês querem fazer no caderno, faça lá manualmente, bem legal isso. Aí aqui é mais é para vocês, né? Aqui, ó. Mas é para vocês ficarem uma dica, uma sugestão, uma luz, para que vocês possam seguir. Tá? Não necessariamente isso, né, nesse contexto, mas podem encontrar outros meios para expressar a sua forma de conhecimento. Por exemplo: coloca a palavra retórica bem no meio e vai criando palavras sugestivas ao lado dela. Lá no componente curricular da língua portuguesa, vocês aprenderam sobre palavras sinônimas. Então, vocês vão colocar a palavra sinônimos referente à retórica. Ok? E vamos lá, o professor L e a professora Ediano colocaram uma, um, um exemplo, tá? Só um exemplo que colocamos. Vamos verificar o nosso exemplo? Então, tá aí. Inclusive, eu coloquei com desenho, olha só. Então, tá aqui, galera. Ó. Coloquei em destaque a palavra retórica. Coloquei hoje o, o, o jovem moderno. O microfone com falando, né? se expressando nessa perspectiva. Então, eu coloquei vários. Ó. A, a, a palavra retórica é uma eloquência, né? o falar, se expressar. É a arte de falar. persuasão, que é convencer. Retórica também é ouvir. Tá? E também, a retórica é falar em público. Olha só. Também tem as questões éticas, do que eu falar né? nessa perspectiva. É participar, gente. A retórica tem a ver. Então é nessa expressividade, tá aqui, ó. ó a retórica também entra nessa questão expressiva, expressar-se. Vamos lá. Interlocutor. Olha aqui, gente, que legal a palavra, ó. Tantas palavras ligadas à retórica. É né, nessa, nessa perspectiva. Argumentação, tá aqui, ó. O que mais? O público. Eu vou falar em público para as pessoas, vou usar minha retórica para eles, né, nessa perspectiva. Então, eu coloquei algumas, vocês podem usar várias, né? Para encher isso aqui tudo. É, o que mais que a gente poderia? Convencer, ó. Vou colocar aqui: convencer. Que é retórica, falar e convencer alguém. Ou seja, criar. Empatia, olha só, gente. A minha retórica tem que criar empatia, não afastar. Olha só a nuvem de palavras que o pessoal está criando. Aí está, né? Vocês perceberam o exemplo é, de como eu coloquei, vocês vão postar. Pode encher é uma nuvem. Está aqui no céu, cheia de palavras que tem a ver com a política, com a democracia e principalmente com a retórica. E agradeço a vocês por ter ficado. Até aqui na nossa aula e na nossa revisão. Um grande abraço e até a próxima! Tchau, tchau!